Eu ia falar isso aí agora, você pegou uma pergunta, tá com papo aí, tá? Mas eu tô aqui no celular, cara. O nosso negócio é ser outro. Eu queria uma pessoa que dá aqui, tempo pra me copiar, entendeu? Você fica com o seu acolhamento, não ficar com o barulho, não ficar com o barulho, não ficar com o barulho. Ficar com o barulho. Barulho é um preto que pinta, né? Tem? Tem. Sim, tem um preto? Tem um preto que você pinta, porque não tem coisa que você não dá, não. De rocha, de barulho, não, mano. Cabeção, velho, que eu tenho. Tô ligado só com o seu. E tu já mandou uma tátua pra pegar? Hã? Tu já mandou uma tátua pra pegar? Na verdade, teve uns três nele aí. Três. Me enganou. E o quê? Me enganou. Eu não tinha. Eu falava lá no campo do ré. Não gosto, não. Você ainda tá no meio dessa rajada, hein, velho? Né? Nossa, tá bom. Esse menino já tá monstro, meu filho. A moça, claro, me para. Eu quero gastar a memória toda. Tá. Aí você espera dar uma mão tempo, dar uma mão pra você vai lá, você vai lá, vem de dois minutos. Yes.